Movidos, beleza? Começando mais um vídeo on top aqui. E hoje, galera, estamos aqui no Rio de Janeiro em um evento que vai ter vários eventos juntos. Entre esses eventos, o primeiro anual do Recreio Volks. Isso mesmo. Acabamos de chegar aqui com a nossa Brasília Berenice, já paramos ela aqui. Fiquem ligados que vou mostrar um pouco de tudo que está acontecendo. Provavelmente vão sair alguns vídeos do evento, porque entre o anual do Recreio Volks vai estar acontecendo também um evento de drift aqui com o João Barion. Vai estar acontecendo também exposição de alguns carros super esportivos, off-road, muita coisa legal. Então provavelmente eu vou dividir algumas partes. Então já deixa aquele like, fortalece demais. Qualquer dúvida deixa aqui embaixo nos comentários. Se não for inscrito, se inscreva aqui no canal para não perder os próximos vídeos. E bora começar a mostrar para vocês um pouco das joias que estão presentes aqui hoje. Então bora lá, Movidos, nesse vídeo aqui eu vou mostrar pra vocês um pouco dos Hercules. Tive que colocar o chapéu de praia aqui, porque tá muito quente. Vamos começar aqui então, hein, TL Zona. Olha que coisinha linda. Muito bonito, hein, tá vendo, hein. 40 mil, se tiver interesse. Aí, ó, tá aí o contato. Ó, a alturinha da criança, a alturinha da joia. Coisa linda. Muito bonita. Muito bonita mesmo. Ó. Vai ter um somzinho acontecendo aí no fundo. Provavelmente eu vou ter que manter uma conversa com vocês, senão vai desmonetizar a gente. Mas fazer o que, né? Aí, ó. Fuscão Itamar também. Muito bonito. Rodinha Fox, aquele famoso padrão que não tem como errar, né? Muito bonito mesmo. Ó, por dentro. Todo originalzinho. Só com os detalhes mesmo. Olha que coisa linda. Olha só que coisa linda. Aqui um fusquinha meio alguma coisa. Muito bonito também. Sente só a joia. E galera, aqui são apenas alguns. Aqueles ali eu vou mostrar também, mas no outro vídeo. Então se inscreva aí quem não é inscrito. Olha o fusquinha aí. 69. Respondido a idade. Agora vamos começar aqui na fila só de Hercules. Aqui é só a parte voltado pro anual do Recreio Volks. Começando aqui, olha só esse Fusca, galera. Eu acho que pelo vídeo não vai ter como passar a sensação que eu tô vendo aqui. Olha que pátina sensacional. Olha que coisa linda. Olha que coisa linda. Não sei se é fake, não sei se é original, mas tá muito legal. Eu acho que deve ser original. Olha isso. Que pátina surreal. Volante all-road, de época. Banquinhos vermelhos combinando com o lado de fora, monocromáticozão. As rodinhas 5 spokes, se não me engano. E olha só. Que carro lindo, que carro lindo. Com os detalhes, ó, xerife. Que legal. Recife a placa, hein? Será que é de longe assim mesmo? Muito lindo o carro, galera. Muito lindo. Aqui do lado, dispensa apresentações. Aqui é o Fusca do meu Volks, do Bruno. O Oval, 56 dele. Volta e meia tá presente nos encontros, tanto lá de Petrópolis, região, né? Só por ser um Oval já é aquele charme, né? Com uma Magali cromada, também original. Dispensa apresentações. Carrinho muito, muito original. E é um carro que roda, tá? Já foi até pro Uruguai, se não me engano, Argentina. Olha que legal. Volantezinho também da Emp, original. Cheio dos detalhes. Rodinho. Olha que coisa linda, galera. Tá aí, hein? Aqui também, carro de amigo nosso aí, a Kombi Missy. Sempre tá presente nos encontros de Petrópolis e região. Galera, muito carro top hoje. Muito carro legal, muito carro bonito. E assim, muito carro que eu nunca tinha visto. Porque eu normalmente não venho aqui pro estado, pro Rio. Eu costumo ir até a Duque de Caxias ali. Hoje, como é aqui mais pra outra região do Rio, acaba que é difícil eu vir. Tem muitos carros que eu não conhecia. Olha só que bonito também, o Zé do Caixão também, ó. Da Zoom Volks, da equipe. Ao lado aqui da nossa Brasília Berenice, que veio, graças a Deus, super tranquilo. Espero que também voltemos super tranquilos pra casa. Tá aí, ó. Firme e forte nesse solzão de 40 graus, galera. Não tô de brincadeira. Eu acabei de olhar na previsão do tempo. Tá dando, no momento, 33 graus. E máxima hoje pode chegar a 38. Isso é só a temperatura, não a sensação térmica, né? Que deve até maior. Aí, ó. Fala aí. Fuscão também é montado com estilo Golf. Réplica. É, montando com estilo mesmo, né? Da marca Golf. Olha que bonito. Com
combizona aqui dos nossos amigos da BN Clássicos também, ó, tá aí. Quadrinho encurtado, baixinho naquele modelo também. Desculpa. Fala aí, não, tranquilo. Tá aí, ó, naquele modelo também, presente aqui. Muito carro bacana, tem carro totalmente original também, igual esse verdinho aqui. Placa preta, original no original mesmo. E aqui do lado tem um carro que esse aqui demorou pra mim conhecer, hein? Esse carro aqui é do nosso amigo Eric, do canal Fusca do Eric. Quem quiser dar uma olhada aí também. Tem até aqui, ó, Fusca do Eric. Dá uma olhada lá no Instagram dele, no canal. Eu conheci ele já deve ter uns 3 anos atrás. E na época ele foi com um carro normal de passeio junto com o pai dele num evento que eu estava. E eu acompanho ele também na saga desse Fuscão preto aqui, muito bonito. E hoje finalmente conheci ele de perto. É um Fusca cheio de detalhes, tanto que olha que legal. Os detalhezinhos, ele tem, hoje tu olha, ele tem algum detalhe diferenciado. Muito bonito mesmo. Tá de parabéns, hein, Eric? Porra, o carro tá lindo. Lindo demais, ó. Continuando aqui a linha, tem bastante carro mais originalzão também, só com as rodinhas de época. Tem uns carros mais modificadões. Tem uns ratos aqui, um Jet Look bem ratão mesmo. Vou esse aqui também, ó. Ratão do ratão mesmo. Vou mais pátinas. E aqui tá o grupo dos ratos, hein? Olha só, daqui a pouco vai começar a banda. Então aproveitar aqui que não começou ainda pra conseguir mostrar um pouco pra vocês, senão o áudio vai ficar horrível. Olha só esse rato. Caraca, hein? Ó, sente só esse rato. Maneiro, hein? Muito maneiro. Ó, baixudo. Como tem que ser. Como manda o figurino. Rato tem que ser baixo. Fuscão azul também muito bonito. Isso aí, volta e meia tá nos eventos lá de Petrópolis também. No último evento da Boêmia, quem não viu, vou deixar o link aí em cima. Ele tava presente, hein? Ele tava presente. E também participou da corrida imperial do ano passado. Tá até com os adesivos aqui ainda. É. E ó, quanta coisa linda. Quanta joia. Fuscão. Tem bastante Fusca preto. E é uma coisa difícil de se ver porque é uma cor rara, né? Mas tem bastante, por incrível que pareça. Aí, ó, ratão também, preto fosco. Bonito, hein? Fusquinha azul também. Aí, ó. Esse aqui também tá bonito, hein? Muito lindo. Na verdade, pô, não tem muito o que errar em Hercules, né? Eu acho que, pô, 90% das coisas que as pessoas costumam fazer já deixa o carro lindo. Puminha também. Alguns carros, como eu disse, são mais modificados, igual esse Fusca aqui tá com um banco já de carros mais modernos e tudo mais. E galera, olha só essa Porsche aqui. Não sei se é uma réplica, não sei se é uma real. É placa preta. Mas olha essa joia. Olha esse carro, meus amigos. Meus amigos. Acho que não vai dar pra ver por causa do reflexo. Volante Porsche, tudo originalzinho. Eu acho que é uma réplica. Mas olha que carro lindo. Mesmo se for uma réplica ou não. Que carro, meus amigos. Que carro. Tá um Fusquinha aqui também. Esse aqui é da cor que o Deodoro, o Fusca que foi nosso, chegou. Né? Depois eu pintei ele verde folha, que era a cor original. Mas ele chegou dessa cor. E aqui... mais um Fusquinha. E essa Brasília me chamou muita atenção. Quando eu cheguei, ela é literalmente a Berenice, só que de outra cor. É, é uma 77 também, com as mesmas rodas, Print Star, aro 15, com a mesma frente, com os faróizinhos de milha da Cibia, na mesma pegada, só que de uma cor diferente. Olha que legal. Tem o interior do carro, é da mesma cor. O reflexo acho que não vai dar pra mostrar. Olha que legal. Só que aqui ainda tá com o escapamento original, né? A nossa já tá na maldade. E aqui do lado, outra brasiliazinha. Essa aqui parece ser uma um pouquinho mais antiga por conta do PQP ali. Dá pra ver pelo próprio painel. E no estilo ratona também. Tá aí, ó. Isso aqui é só uma fila, tá, galera? Vou mostrar pra vocês mais alguns que estão ali. Aí, movido, sente só também o Itamazão que chegou agora. Brabo, em vermelho. Lindo, lindo, lindo. Vermelho com detalhes pretos. Ó,
tudo originalzão também, Cibia. Esse farolzinho de milha aqui da Rela é tira e queda pra Itamar, não tem jeito. Rodinha de Porsche. E esse tem maldade, hein? Não sei se vai dar pra ver. Mas banco concha, Santo Antônio, ó. Olha que maneiro. Acabamentinho aqui também pra dar uma refrigerada. Santo Antônio ali dentro. Muito bonito o carro, muito bonito mesmo. Lindo, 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 lindo demais. E é isso aí, movidos. Como vocês viram, eu fui até lá no final, mostrando esses carros aqui. Mas tem mais alguns Hercules pra cá, mostrar também pra vocês. Aí, ó, Fome Corujinha, naquele modelo. Olha que coisinha linda. O dono fez no estilo, se não me engano, 21 janelas, 31 janelas. Olha que legal. Naquele modelo. Fome, furgão. E galera, tô gravando aqui, ao mesmo tempo tô gravando os outros vídeos. Se inscreva no canal e fiquem de olho, porque vai sair muito vídeo top. Acabei de ver a apresentação de João Barion. Tô quase sem voz, tanto que eu gritei, pra vocês terem uma noção. Surreal a apresentação. Aí, ó, mais um Fusquinha, mais uma Brasília muito bacana. Uma coisa linda, Brasília amarela. Naquele naipão, rodinha de Porsche. O marcador, igual de... Igual não, é o de taxímetro antigo. Olha que onda. Olha que maneiro que ele colocou aqui no painel. E ele tem um reloginho que eu sou doido, ó, um reloginho de época. Um dia não vou conseguir, um dia não vou conseguir. Fuscão aí do nosso amigo também. Presente. E mais o pessoal aí da equipe Pistão. Brasília também ratona. Muito carro top, galera. Tô tentando focar, tipo assim, em um tema no vídeo, porque senão a gente se perde aqui. Não se perde. Olha aí, ó. Mais um Fuscão também brabo. Brabo, brabo, brabo. E mais uma combosa também naquele estilo que a gente gosta aqui da Recreio Volks, galera. E galera, opa, tá muito quente. Vou fazer o seguinte, se aparecer mais alguns vídeos, mais alguns carros aqui, eu vou mostrando pra vocês. Mas já não deixa de lançar aquele like, fortalece demais. Qualquer dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários. Se não é inscrito, se inscreva, como eu disse. Tem muito conteúdo top. Vou mostrar só uma palhinha de um outro vídeo que eu vou gravar pra vocês. Que é de super esportivo, estão aqui presentes. Eu nunca tinha visto de perto. Alguém conhece esse carrinho aqui? Sente só esse GTR. Que coisa de louco. Que coisa de louco. Apenas um spoiler dos próximos vídeos. Então, galera, como eu disse, se inscreva, lança o like e fique de olho, porque tem muita coisa boa pra aparecer aqui ainda.